o seu emprego, eu não sei como chama o nome do emprego. Mas, o que, que você perguntou? A empresa do meu pai ajuda os clientes do agronegócio a cuidar do dinheiro. Minha mamãe, ela trabalha conversando com algumas pessoas. E ela trabalha vendo o que as pessoas se sentem. Ele fica o dia inteiro trabalhando no computador aqui em casa, cuidando das finanças da empresa. Minha mãe trabalha em um monte de lugares, ela faz um monte de reunião e ela faz um monte de coisa legal no trabalho dela. E ela viaja no mundo e ajuda muitas pessoas. Hedgepoint is a company which cares of financial risk of others. My mom cares customer experience and communication with people building a strong brand. Você conversa com o mundo inteiro, as pessoas do mundo inteiro. Vocês acham que o trabalho do papai é legal? Muito.